Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff chega daqui a pouco ao Rio Grande do Norte para inaugurar 3 unidades do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia. O evento também vai comemorar a formatura de alunos de cursos do Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. A cerimônia vai ser realizada na cidade de Ceará-Mirim e lá está a repórter Priscila Machado. Bom dia, Priscila. Bom dia, Malu. O Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, foi criado em 2011, com o objetivo de ampliar a oferta de cursos de educação profissional e tecnológica. Aqui no Rio Grande do Norte, logo mais, vão ser entregues 4.500 diplomas de alunos que participaram de cursos do Pronatec. Um deles é o Augusto, que tem apenas 18 anos, está ao meu lado, já participou de 2 cursos do Pronatec. Conta pra gente quais são esses cursos. Em 2012 eu fiz um curso de operador de computador e em 2013 eu fiz um de operador de supermercado na instituição Senac. E vai ser esse segundo curso que você vai receber o diploma hoje? Exatamente, é isso aí. E qual é a sua expectativa agora? Já conseguiu o primeiro emprego? Consegui, graças a Deus. Consegui um emprego num supermercado chamado Rede Mais aqui no Rio Grande do Norte e vou começar sexta-feira. Você acha que o Pronatec foi essencial para você conseguir a entrada no mercado de trabalho? Foi um grande impulso dado por esse programa do governo federal. Eu fiz 2 cursos, já o segundo, e foi um apoio muito grande. Eu digo assim, eu divido 50% mérito meu e 50% mérito da instituição Senac junto com o Pronatec. E agora, você vai ajudar a sua família? Essa renda vai ser importante para você? Sim, além de eu ajudar a minha família, vou poder ter minhas coisas e vou conquistar minha independência financeira. Quais que são seus planos? Você está terminando o segundo grau esse ano, é fazer vestibular, entrar numa faculdade? Isso, eu vou concluir os estudos esse ano, vou tentar ingressar em uma faculdade e, se Deus quiser, me formar em educação física. Pretendo também prestar um concurso público e também, se Deus quiser, eu passarei. Muito obrigada pelas informações. Logo mais a gente volta com mais informações aqui do Rio Grande do Norte. Malu. Obrigada, Priscila. E logo mais também a NBR vai transmitir ao vivo a cerimônia lá em Ceará-Mirim, no Rio Grande do Norte, com a participação da presidenta Dilma Rousseff. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.